depois de muita discussão, de muita confusão, São Roque tem confirmado as escolas campeãs do carnaval desse ano. É verdade. Leões, a 119, e Corações Unidos de São João Novo foram decretadas as campeãs do carnaval deste ano. É, mas não foi fácil não chegar a esse acordo. Mas parece que o Rodrigo Bocato, que é chefe da divisão de cultura da Prefeitura de São Roque, não acordou com o pé direito nesta quarta-feira de cinzas. Primeiro, ele esqueceu os envelopes com os resultados aí da votação em sua casa. Teve que sair antes da apuração para buscar os envelopes. O Rodrigo Bocato acabou errando três resultados. Dentre eles, o que daria um empate à Escola de Samba Corações Unidos de São João Novo. E depois foi marcada uma nova reunião na Rádio Coluna FM entre os dirigentes das escolas de samba e Rodrigo Bocato, que é o chefe da cultura. Rodrigo chegou quase duas horas depois da marcação, inclusive foi convocado pelo locutor da rádio. Até em São Paulo, na Jovem Pan, quando ele já sabe da notícia, tá? Daqui a pouco o estado inteiro sabe dessa incerteza que o carnaval de São Roque está vivendo nesse momento. Desde as 14 horas, a apuração terminou mais ou menos 15 horas e alguns minutos. A partir daí, ficou-se uma meia hora mais ou menos, cerca de uma meia hora, 40 minutos, a Leões da 119 como campeão. Aí veio à tona essa questão dessa diferença aí de meio ponto, o que voltou a apuração aonde estava, né? Voltou tudo lá onde estava. Tá? Estamos aqui às 19 horas e 30 minutos aguardando a presença do Rodrigo Bocato, lembrando que o Rodrigo combinou com você pelo telefone, né, Thiago Nunes, que já viria, o Roberto estava subindo aqui para a Rua São Paulo e ele estava chegaria logo em seguida. É, às 6h30 mais ou menos ele ligou falando que estava vindo ele e Gilberto. Antes um pouco, antes. É, antes das 6h30, tá? Antes das 6h30, pode ver o telefone do seu. Coisa então, estamos aguardando aí, gente, a presença, quem souber, que tiver notícia do Rodrigo Bocato, o próprio Rodrigo. Teve um problema de última hora. As seis escolas que estão aqui, decidida. Depois de muitos apelos pelo locutor da rádio, Rodrigo Bocato chegou na emissora escoltado pela Polícia Militar. No interior da emissora, Rodrigo Bocato conversou com os integrantes das escolas de samba e propôs aí que as duas escolas deveriam receber o título como campeãs do Carnaval de São Roque. Mas antes de se chegar a um acordo, houve muita discussão. Veja a matéria. Polícia Militar. Rodrigo Bocato chegando nesse momento. Rodrigo, o que você fala a respeito do carnaval? Vamos lá, vamos decidir esse carnaval. Como é que você avalia essa questão, esse empate que aconteceu? Vamos conversar, isso aí. Não avalio ainda. Tudo bem, daqui a pouquinho vamos acompanhar então, Rodrigo Bocato. Chegando aqui, com a Polícia Militar. Na leitura a gente deu errado, eu li errado. Aí o pessoal foi embora, é normal a gente fazer isso, a gente nunca fica pra ir pra lá, confusão. Eu fui embora, eu tô com a prefeitura resolver outros problemas, o Marcelo Roque, infelizmente não tá aqui, ficou lá junto com as meninas conferindo a nota e eles viram e na hora me ligaram. Tem que iniciar só depois de limpar. O que é certo é certo, as notas são essas. Vocês empataram. A gente ano passado comentou sobre isso, lembra? Né, de talvez dividir. Se todo mundo topar, todos, nós vamos ter que mudar o regulamento. Vão ter que ser todos. A gente divide. Se não topar, sorteio. E aí vai ser na moeda. É pior do que. Sei lá, cara. Eu acho que vocês dois são campeões, cara. Já são. Entendeu? Você já fez festa. Pra mim continua festa todo mundo, cara. Não vai ser isso que vai mudar. Então. A minha opinião, nós empatamos, minha opinião é dividir o título. Minha opinião é. Gilberto. Então, no ano passado, você lembra muito bem que eu já comentei a respeito disso aí com você, Rodrigo. Eu fui penalizado por uma coisa que não aconteceu, você sabe muito bem disso aí. Eu aceitei tudo que você falou, porque você é o diretor de cultura. Eu não corri atrás, não fiz nada, você sabe muito bem disso. E esse ano aqui, aconteceu isso aí, você entendeu? Agora, como aconteceu a mesma coisa ano passado, então faz o seguinte, você me dá o título também da gente do ano passado, você entendeu? Ele recebe o título dele, ele recebe o meu título do ano passado, nós dois somos campeão ano passado e nós vamos ser campeão esse ano. Você não quer dar um título para nós também? Eu não aceito. Não, um marquinho também. Dá uma Não, então beleza. Você não aceita? O quê? Dividir o título no ano passado? Não. Ano passado já foi. Já foi? Como que é isso? Título desse ano? Não. Então sorteado. Então sorteia. Minha escola já é campeã mesmo assim. Eu sou campeão. Campeão não. Bi e 12 vezes. Não, faz o seguinte. Bi e 12 vezes. Vamos fazer e não rouba fantasia de ninguém. Então o conselho do grupo aí dos diretores.
seguinte, se a bomba que estouraram na pessoa dele, se estoura no componente dele, aí é diferente. Dá licença, Rodrigo. Faz o seguinte, já que o carnaval tá virando bingo, eu acho que não é justo só eu e Thiago. Todas as escolas concorrem a ser campeão. Pronto. Ah, virou palhaçada. Entra todas, já que é bingo, eu acho que todo mundo entra, quem for campeão, pegou o primeiro, é campeão. Pegou o segundo, é o segundo. Pronto. É muito simples, não fica nem feliz. Vamos sortear, né? Vem a moeda aí. Os outros diretores, não. Ridículo. Todos levaram o regulamento para casa. Perguntei se vocês queriam fazer alguma alteração. Não foi feito. E agora é o que está no regulamento. Todo mundo assinou. Está homologado pelo prefeito. Pode entrar no site da Câmara e ver. Está homologado pelo prefeito que nem o som, né? Não, assim, o prefeito não. Desculpa, não foi nem homologado, mas foi o quê? Acertado com o prefeito que o som seria da onde? Do Paulistão. E que, por que nós assinamos um documento que ia ser do Paulistão? Não, quero saber. Nós queremos saber. A empresa quer saber. Por que que nós assinamos um documento que o som seria do Paulistão? Vocês não assinaram. Não assinamos? Peraí, então aqui todo mundo emitiu. Natal, Marcelo. Peraí. Natal, meu. Da onde? Que era de quem? O documento. Paulistão. De quem que era? Eu amanhã disponibilizo. De quem que era? Da Paulistão. Mas o prefeito não homologou a licitação. Então quer dizer. Um ele homologou e o outro não. Então isso aqui, esse regulamento que está aí, da mesma forma que nós assinamos aquele documento, esse regulamento também não vale nada. Entendeu? Se aquele documento não valeu, esse documento também não vale nada. Então tá tudo errado. Tá tudo errado. Eu vou fazer sorteio. Calma aí. Se você se recusar, por mim. Você tá certo? Se eu não ganhar o troféu, eu compro um e ergo lá. Nós estamos no regulamento, nós fazemos parte do regulamento. Ou você não precisou da gente para desfilar também? Não, eu só quero saber se eles vão conversar. Não, tem que conversar é com nós aqui, é com todas. Não vai ter divisão. Não, então não vai ser feito divisão. E vai ser feito sorteio. Ou não é feito nada também. Nós estamos todos juntos. Vambora. Fica do jeito que ficou. Não ficou o quê? As duas ficaram campeãs. O que ficou, Rodrigo? Você é o cabeça, você não tem sorteio. Você deu quem é campeão do carnaval? Você não tem que dar satisfação pra ninguém. Eu só posso fazer você sorteio. Você é. Só falar, tem a coragem de falar. Mas se a gente falar que vai dividir, a gente é a maioria, vai dividir. Não, mas aí... Não, a gente muda o regulamento. Quem que pode mudar o regulamento? Da mesma forma que mudou o som. A gente mudou o som. Bom, ele se cumpriu. Vamos jogar a moeda aí? Não. Vamos dividir esse negócio? Não. É difícil. Os dois são campeões. É duas festas. E vem do livro, sim. Não tem moeda, não. Nós trabalhamos o ano inteiro, né? Não Você falou isso pra mim, tá gravado no meu celular. Rodrigo, é por isso que nós viemos. Por isso que eu vim, porque eu quero por escrito, porque não adianta eu deixar gravado aqui. Você falou pra mim, eu vou lá porque eu vou conversar, vamos sentar, eu, você e o Thiago, porque a gente vai reconsiderar o título do ano passado. Porque eu também não tive que reclamar. Ele falou, ele falou. Infelizmente, não é que a gente tá querendo, não tão querendo dividir o título, entendeu, Thiago? Não é isso, só que eu também não acho justo, porque eu sei que você se mata de fazer fantasia, a gente também ficou até a madrugada fazendo fantasia. O meu barracão, sabe? A disposição pra quem quiser visitar, ver fantasia dos pés à cabeça, pode revirar.
Marcinho já foi de lá, sabe o quanto a gente se mata pra fazer fantasia? Saiu de lá, você viu, Marcinha? Quando você também não ficou colando sua fantasia, sabe que a gente faz fantasia? Entendeu? Que a gente não tem por que roubar um hospedista, você sabe o que tem lá. Ele conhece. Ele pode ser o presidente agora de uma escola, mas ele conhece. Ele foi lá, ele fez fantasia lá pra sair. Entendeu? E não é justo jogar uma moeda pra quem ficou até 5 horas da manhã pra fazer fantasia. E ele errou pela segunda vez, porque ele me falou no telefone. Vamos lá pra conversar só eu, você e Thiago. E vamos dividir o do ano passado. Ele falou pra mim, se você quiser até conversa, dá pra fazer duas festas, uma única festa, vamos ver o que faz. Eu dou um outro troféu. Isso foi o que ele falou, entendeu? Porque eu pedi um cronômetro, não tinha cronômetro. Você entendeu? O ano passado. O ano passado nós empatamos? Sim. Então, depois o que ele falou? Ele perdeu dois pontos, um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio. Ele errou falando isso. Ele, ele falou que ele errou. Então vai dar ele aqui. Tá ele aqui, ele vai devolver. Devolve, devolve. Você sabe o que vai acontecer? Sabe o que vai acontecer isso aí? Veja bem onde vai acontecer. Se a gente vai acabar não tendo mais carnaval com essa discussão. Não é assim, não é assim. Vai acabar o carnaval com essa hora. Vai acabar o carnaval já tá no... O ano passado, divisão de título, que nem vai dividir esse, se for dividir esse ano aqui, o que vai acontecer? Vai ter que mexer no segundo, no terceiro, em todas a camada que ficou atrás. Do segundo, terceiro, todo. Esse ano aqui, novamente, lógico quem estava em terceiro vai pro segundo, quem estava em quarto meu, vem pro. O ano passado, esse ano tem as notas lá, esse ano tem as notas do plágio. Acabou, o ano passado acabou. Entendeu? Não vamos voltar mais nesse assunto. Já tinha plágio no meio da história, já tinha uma palhaçada enorme. Uma palhaçada história. Enorme. Enorme. E não fui eu que falei. Enorme. Que foi essa muca. Inclusive tá aí na justiça aí. Entendeu? Então acabou. Acabou. Então, ó, ano passado acabou. Vamos decidir agora o tecido desse ano. Acabou. Então, foi uma falha humana do rapaz, né, meu? Não. Vamos tentar resolver da melhor forma, pô. Porque não dá pra voltar atrás, não dá pra ir pra frente. Ele passou, Rodrigo. Ó, olha só, você decide falar, duas escolas é campeã, acabou. Você vai falar, você é o olho. Não vai na pressão, tem que ser todo mundo. Fala aí, você acabou. Não vai na pressão também, porque não vai Eu, se eu fizesse alguma coisa, a gente vai dividir pra... Vamos lá, tá tudo certo. Rodrigo, troféu você entrega na onde? Se você quiser fazer sábado... Vou entregar nas duas escolas. A minha escola... Quando você entrega o troféu? Você pode entregar sábado agora na dele, sábado que vem na minha, que é aniversário de 45 anos? Faço. Então, todos, sábado, estão todos convidados? E tá todo mundo convidado. Eu sei que você não vai. Então, tá todo mundo convidado, inclusive vocês. Vocês podem ir lá. Não vai acontecer nada, não. Não, cara, é sério. Você sabe, é isso. Você pode ir lá. Vou falar com o Rodrigo Bocato agora. Rodrigo, como é que você avalia o carnaval desse ano? Aliás, cheio de Titi, né? Achei uma maravilha. O bom que tem dois campeões de vez de um. Pudesse dar o título pro seis. Em relação à organização, como é que você avalia você que participou da organização? Com certeza, foi o último carnaval que eu fiz, falei pro pessoal. E ainda bem, eu acho que eu já tô decaindo. Bem no primeiro ano, melhor no segundo e pior no terceiro. Espero que quem venha pro ano que vem faça um trabalho melhor do que eu fiz esse ano. Uma autocrítica sua, o que você avalia que foi pior? Na
Não, não dá pra ler a nota errada. Só isso. Oi? Não dá pra ler a nota errada. Tá certo. Entendeu? Em relação, por exemplo, à questão do som que o pessoal tava comentando, criticando. Como eu já falei, todo ano eles reclamam. Sendo bom, sendo ruim. Seria... A informação que seria Paulisson, depois foi mudado, o que aconteceu? Isso aí não tá, não tá nada. Tá tudo muito mal resolvido. A Paulisson não. Ela participou de uma licitação que não foi homologada. Não tem contrato, não tem OS. Isso aí eles podem protocolar, fazer o pedido, a prefeitura responde com o maior prazer. Em relação ao Raimundo e Rainha do Carnaval, onde estão os dois? Na casa deles. Mas não apareceram no carnaval? Hoje que não é dia deles virem. Não, mas nem domingo nem eu é terça. Eu sou chefe deles, cara. Eles têm mais de 80 anos. Você manda num cara de 80 anos? Eu não mando. Desculpa. Então, mas vocês elegeram o Raimundo e Rainha? Elegemos. E aí? Eu vou falar pra ele, você vai se não dar um tapa na sua orelha? Ele foi, não foi, ué. Direito de ir e vir, não tem como negar isso daí. Tá certo. Então, na sua opinião, você acha que o carnaval decaiu em relação ao Raimundo? Eu acho que o carnaval melhorou muito, as escolas estão aí pra provar, você pode perguntar pra eles se foi melhor ou pior. Então, a organização piorou? Eles foram muito bem e o carnaval tá cada vez melhor, vai continuar assim por mais 100 anos. Acompanhando atentamente também, hein? O Rodrigo Bocato, que esteve aqui conversando com a Escola de Samba. Essa matéria exclusiva do Jornal da Economia para você na TV JE. Confirmadas, Corações Unidos de São João Novo e Leões da 119 com 99,5 pontos. As duas escolas campeãs do Carnaval de 2012 em São Roque. Vamos torcer para que no ano que vem a gente tenha menos confusão, mais organização e um Carnaval nota 10. Um abraço e até a próxima.